Nação Timor-Leste e Atina Irané é tão privilégio bom. Tambamo Papa Francisco no Viernes Sansarani Católica, Mundo Rotunino Viviata, visita mais Timor-Leste e a de 9 e 11 de setembro, o de Amete Mio Sarani Sirene Fia. E a visita né, Sarani Sira e Timor Laranjoto concentra e a Fatin Sagrado Tacitolo, ne bebele acumula hematorihum barihum. Hanesan umanai nebe e a responsabilidade bot, o evento bot idene, Governo Lihusi Ministério da Saúde prepara a careta ambulância na bebele for atendimento urgente para Sarani Sira na bemoras rumo. Bele Hare e a Palácio do Governo Nihon, Primeiro-Ministro Kairala Sanana Guzmão, na Ministra da Saúde Eli Amaral, a muito com a equipa toma, concentra e a Palácio onde apresenta a careta ambulância na prepara lure for atendimento e a visita ao Papa Ney. E a oportunidade Ney, chefe do Governo, lo passa a revista para a careta ambulância onde equipamentos neve prepara e a careta lara. Razão o se passa a revista ne, o de haré careta em condições, bele garante que lá é, lore atende paciente sira e a visita ao Papa ne. Ministra da Saúde, Eli Amaral, atoba jornalista sira kata. Ministério da Saúde prepara a careta ambulância lima no Luresi, inclui município roto para evento ne. Quando a ambulância for um alo nebe apresenta e a palácio ne, usa orçamento do Estado no balo apoio russo e doador e sira. Orçamento geral do Estado, nebe feita por em 2024, e o alo Macumaena, Rua Cidade Almaeta, e o resto apoio russo governo do Japão, Rua, e no mostro do Cidade Almaeta. Quero orçamento irá ver também? Orçamento vai a ambulância total, e está aí a 500 e tal. Vai a 10, compra 10 reais. Será que você utilizar ele durante a visita a Santo Pato? Não, você apoia mais para a continuação, você apoia, apoia mais para ter tempo. Exato. Agora, total, a ambulância é a pessoa nacional. Obrigado. Irene, a valo que você tem que ter 50 e tal, aí a metade dos 50 é avariado, não é grave, moderado, não é ladum de anta, não é que está por apoio no orçamento geral, só essa parte. Qual foi o senhor que ele reporta o serviço de atendimento do paciente? Agora só se queres abrir um rua, cá. A Plan Sirena Ministra garante que até em dia para estar a emitir a carga com esse botão. A ter necessidade para prestação de serviços, sim. Obrigado, Ministra. Lirik, mãe, bebê. Bebê! Para que lá vai o partido. Primeiro-Ministro Kairala Sanana Guzmão, se continua tal atenção para a área de saúde, deve sair a nesses fatores importantes para a nação Timor-Leste no futuro. Está bem. Então, América, todo lugar rápido. Rápido é a população para que temos de ir de fora e de longe de rua. Papa é a maioria de ir de fora desse rápido. Monsenhor e Hiros Monte, Papa é a maioria de ir de fora a ambulância rápida. 300 mil, mais nem de lourdes de ambulância em rua. Mais boa lourdes de ninguém queda. Então, a ministra, acolhei lá o ministro da Saúde, entrei em vale a ambulância, né? A minha convida vale para ser na venda, também está lá precisa. Acolhei o ministro para a ligação da ambulância também. Isso foi. É mau tudo, é medida que lute no dia mais. Oh, município, oh, população. Oh, pronto, pronto. A município de ordem de vossa excelência. Careta ambulância nebe prepara o Ministério da Saúde né, lá os lore atendere ba visita ao Papa no Timor-Leste. Mas bem, se continua usa lore atende ba necessidade do povo Timor-Leste né, Timor-Laranjoto.